Olha esse A de Arcane na minha skin. Que coisa maravilhosa, cara. Qual que é a skin que o Jayce upa primeiro, pra começar? Ah, Começa é com a o primeira. Qzinho. Não dá pra confiar no Snoob, né, cara? Ah, então não confia em mamãe, vai. Mama, pega no Snoopy. Cadê o cara? Não apareceu ainda na galinha. O Graves é tão lento assim? Ah, apareceu o bot. Tá maluco, pô? Tô na galinha Tô esperando. agora também. Perdido Ah, anytime. chegou na galinha. Aí vou resetar meu galo, resetei meu galo. Meu Deus! Ai, ai, ai. Miserável, fiz perder a catapa. Ele gastou o raiozinho dele da jungle. Eu pego cura e volto. Essa área aqui ela toma rapidinho. Um caldo grosso. Um caldo grosso! Que o Graves tá ali em cima, cara? É bom que ele perdeu um beijo, né? Duplo. Pois é, não, mas. Porra, mas aí ele me deu um olé aqui que eu não imaginava que ele ia fazer isso, né? Cara bom. Eu não tô acompanhando, só pra avisar, deixar avisado. Que vontade de subir ali, cara, na moral. Meu Deus do céu, acabei de isolar o tapa pro outro lado da parede. Ah, cara, é muito ruim não jogar com personagem, cara. Ai, cara. Por que você Aqui é joga nós, esse... é burro. Você tá jogando com esse negócio na jungle, Não sei não. É que eu fiquei sabendo que a skin de Arcane dele é mais forte na jungle. O Aruguês tá aqui até agora. Fazer. Eu não. Ari, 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 ari. Ele Tá tá aqui fazendo resetado, não tá? Ele tá pupinha. resetado, não tá? Acho que ele tá resetando. Tá? Ele tá com item. Nenhum. Não tá com item não, ele não tá resetado. Só tô te zoando. Ah, cara, tem que tomar cuidado pra não jogar o bicho pra trás da parede. Ai, que bosta, velho. Mas daí Você só tem que funciona kaitar, com. né? É só combar. Kaitar também. Isso daí só funciona com. Com as pedrinhas e com o Gromp, pô. Ah, tá. Ah, tá direto com o cutelo, então. Tá demais. Caralho, eu não acredito que eu perdi minha conta, não, velho. Solta esse drop, cara! Eu ei, mas ele não saiu. Ele é contra eu soltar o dropzinho dos Slows. Não, eu não sou contra, eu sou um dos que mais usa. Quem é contra é o Snoop. E anda com ele pra cima e pra baixo. Até perder. O drop é meu, né? Seu? Eu tô com o drop. Só gravar, né? Ih, já E eu tô não mesmo. passo. Vira aí. Ah, merda! Não peguei, cara! Não acredito que eu não peguei, cara! Eu errei! Começa com martelo ou com um choquezinho, um range. E desce no martelo junto com a explosão Desce no martelo. Que isso? elétrica. A Ari tá vindo. Eu tô aqui zoneando ela. Pego? Peguei. Sem mano, né? Gasto Briga, né, charme. cara? Tu não briga, né, cara? Você tá sem mana, não briga, porra. Que vocês estão brigando sem mana? Fica dando bom. Nossa, se farpa demais, cara. Eu tô sem mana, mas eu vou brigar mesmo assim, que se foda. Não, bate não, quase morri. Eu tô sem Ai, smite, vou cara. ganhar. A área tá viva, eu tô sem Dance tá smite. morto. O outro tá morto. Vai tomar um Qzinho e vai morrer, galera. O Zé vai Falando em morrer agora, Qzinho, vai perder o. tomei não, tomei Ô, charme não. Luciano, ajuda, filha da puta, desce arrombado. Ih, chegou o Darius. Você vê como é que a gente Flecha. sente com você. O Lúcio do lado. Assistindo o filme. Boa, bem pensado. Preocupa o martelo se aumenta a resistência contra o sangramento. Pensado Você o nem quê, pensou, cara? né? Você tá maluco? Enfim. Impensado com resistência? É porque ele aumenta a armadura e resistência mágica quando tá no martelo.
Só estou jogando com ele porque eu ganhei skin. Meu Deus, meu controle. Eu tava com o maior medo de dar porradona nela e ela pular a parede, cara. Que raiva não saber os negócios. Ei, Darius, como vai? Bom filme? Isso aí, reseta mesmo, que assim a gente leva com... Eu não queria... Eu não vou gastar minha bola aí, não. Eu não queria gastar as bolinhas. Aí, não gastei, não, tá bom. Isso eu gosto, velho, eu faço. Pois é, né? É, não vale a pena fazer desde letalidade nele, é mó forte já de... Conk. Conk não, de... Eu tô de ímpeto também. Lutador. Brasil. Tô com meu bolo de laranja. O Darius não tá aqui, vambora. Oh, The Mystery. Por que alguém joga DJ? Sim. Eu acho que você menos aqui. Mas que dano esses caras me deram? Ah, tem Soraka. A gente pokeia e ela cura tudo. Que ódio. Calma, deixa eu subir, deixa eu subir. É só a gente pokear mais do que ela cura. Errou. Você entrar, vai te junto. Ah, o Darius cancelou minha luta. Ai, socorro, meu Deus. Que porra é essa? Saiu um dado no meio do caminho ali. Ô, Lúcia, para de fazer dragão, seu filho da mãe! Caralho, que isso? Eu acabo de chegar aqui e eu sou o dragão, seu filho da mãe. Esse Lúcia é ruim demais, cara. Ele só quer, ele quer jogar PvE. Ele fica na torre, ninguém ajuda. Ele fica no dragão, ninguém não ajuda. O cara é o menino do PvE, o desgramado. Quem é que tá dando surra, André, aí, cara? Eu. Os dois bots. Não adianta mais. Divinha, né? Divinha quem é que tá dando isso ainda. Os noob. Nós estamos com dois drags. Ah, não, nós perdemos primeiro. Pera aí, PTK, tá quebrando o PTK daquele lado aí, ô? Não tá vendo, não? Tô vendo se tem alguma. Algum frame escondido. Tá bom, mas não precisa quebrar o teclado na cal, não, porra. Muta aí pra fazer isso. Eu posso startar? Orne. Calma, precisa do Orne, é. Ult do Lucy, charme da Ari. Vai em cima do Orne, na hora que o Orne for, você pode ir. Mas não tem objetivo, tem nada, né? Melhor a gente jogar pelo pick-off aí, mas eu falo pelo pick-off, cara. A gente tem que... Aí, tá puxado o top pra nós, pra cima de nós. Tudo no meio. Aí, eu vou engajar. Beleza. Tirar o Darius. Jogou o Darius pra trás. Tá tudo engraçado. Ult do Grave já foi. É Baron, Baron. ataque, Baron. Tanca, fica no meio, na frente. Mais um elitezinho pra vocês. Oh, meu irmão, o Lúcio é chato demais, meu irmão. Na hora que ele tem que fazer o objetivo, ele tá indo atrás do cara. Gastou ult. Ai, meu Deus! Alguém salva desse moleque! Você vai morrer! Tem sangue! Você vai morrer! Graça, cara! Morreu. Que moleque burro, cara! Que raiva! Caraca, o Zeguinho ficou com um de vida fazendo bagulho. Quase que morreu. Não tem como, cara! É muito burro, cara, velho! Meu irmão! Era mais um auto-ataque que ele dava antes de sair, o Zeguinho saía muito grande. Esse cara consegue ser muito burro. Ah, mas não acredito que o Kaiser que pegou. Eu vou puxar. Tô jogando pra testar skin? Tô jogando pra testar skin. Mas, porra, a culpa não é minha, a culpa é dos caras de ser ruim. Caraca, agora que eu tô vendo, Jayce é jungle no... Não. Eu... Jayce é tudo, né? Jayce é tudo, exatamente. Dá pra fazer jungle também. Mas não é jungle sozinho, não. Ai, tá, pô, cadê o T-Rex aí? Lá embaixo. O que vocês estão feitando? Era pra estar no drag ali, né? Já que drag, tá... porra! É, nós estamos de T-Rex, deixa o drag lá, nós queremos aqui. Gasta o charme. Drag já. Não vale nada, não tem nem alma aquela porqueira. Sai no cara isso aqui. Ei, chocou com o Jack! Meu Deus! Aí, a flecha. Nossa, quase me pega ainda. Meu irmão, a Soraka ganhou a fight pra eles, vai tomar no.
Por que, que a Soraka fez? Que ela curou e depois já tava curando tanto? Ela mesmo, depois de tomar tanto. É com harmônico. É com harmônico, cura. É com ela mesmo? Cura? É com harmônico, distribui pra mais 3 alvos. Cara, a Soraka aqui do Wild Rift, ela tem vida infinita e mana infinita. Pô, é absurdo demais. É com harmônico, distribui. Ela gastou na cura, quando eu subi no HP dela, foi oxi. Mas aí, cadê o efeito? Ela não gasta vida. Ela não gasta vida pra curar, exatamente. É mana e vida infinita, pô. Por isso que ela é roubadíssima aqui. E agora, será que eu faço GA ou Sterak? Vou fazer Sterak. Fechei. Achei que... Pra quê, né? Meu irmão do céu, o bicho me deu um negócio, achei que eu tinha morrido, porque a tela ficou cinza. Ulti do Varus, tá todo mundo tomando a ulti do Varus. Eu matei o cara. Caraca, mas eu só o céu dividido não tava curando, não. Eu preciso de alguma coisa pra me curar mais. Eu vou pegar a Soraka. Soraka. A Soraka no meu tio, eu acho. Cara, o cara farmou nada de novo. Que é isso que tá faltando, a Soraka no meu time, cara. Eita, velho, voltando ali ao ponto. Vamos ver, peraí. Eu quero saber o seguinte. Meu, o Jace tá bom ou tá ruim na jungle com a skin nova? Com a skin nova ele ficou muito bom na jungle, você é doido. É, muito não, bom. A skin é o que faltava pro Jace. É, aí, ó. Né? Melhor que 88% dos Jace jungles da eternidade, da fraternidade. Deixa eu ver aqui quanto de dano eu dei. 20 mil de dano, mais que quase o Lúcia. Inútil PVE do caralho. Tanto que 16 mil? Olha! Tá de sacanagem? O quê? Tá com por vida, eu. Por vida. Aí não dá, né, olha. Aí é de sacanagem. É, mas tem mais dano também, né? Pô, ô James, tá de sacanagem? É isso. Invertemos papéis aqui. A de Arcane, B de baixinho, C de Caitlyn. Corno. Que isso.